A cidade de Ingaí reuniu ontem mais de 5.000 pessoas na tradicional Festa da Fogueira em homenagem a São João Batista. A animação e muita fé marcaram a noite que se comemora o nascimento do precursor de Jesus Cristo. Uma multidão puxada pela imagem de São João Batista seguia em procissão até o centro de eventos da cidade de Ingaí. Fé e devoção estavam estampadas nos rostos das pessoas que cantavam e rezavam em honra ao santo. Estamos celebrando do Filho e do Espírito Santo. São João Batista é considerado pela Igreja Católica como o precursor de Jesus Cristo e tem muitos devotos na pequena cidade de Ingaí. Seu Geraldo, há mais de 14 anos, ajuda na construção da fogueira, por causa de uma graça alcançada. Uma tora de madeira caiu em sua perna e os médicos falaram que dificilmente Geraldo voltaria a andar. A gente estava começando a montar a fogueira e um rapaz foi me levantar para a gente o estelho, me jogou o pau na perna e me caiu nas duas pernas. Eu saí fora, pegou numa perna minha e quebrou tudo, a canela, partiu tudo. Aí eu fui pro médico, fiquei dois meses com o médico. Logo eu vi que não tinha melhorado nada a minha perna. Aí passei para um outro médico, o Dr. Fábio. Aí ele me falou: ó, Geraldo, sua perna está muito crítica, a quebradura dela não está sarando. Aí, com a fé que a gente tem em São João Batista, ele queria me operar. Aí pedi um tempo para esperar, Deus me ajudou, hoje, graças a Deus, não sinto nada mais, não tem nada. Com mais de 70 anos de história e 35 de altura, a fogueira a cada ano ganha uma madeira a mais. A tradição se deu por um raio que caiu na casa de um devoto em 1931. No início da nossa primeira igreja, aconteceu que durante uma forte chuva, uma tempestade, caiu um raio na torre da igreja, na parte mais alta, e chegou a queimar, chegou a danificar parte dessa igreja. E o padre propôs, naquela época, para aquela comunidade pequena, que todo ano fizesse uma fogueira, uma pequena fogueira, em honra a São João Batista, buscando assim a sua proteção, para que tal fato não viesse a ocorrer novamente. E com isso foi acontecendo, a fogueira era pequena e foi aumentando, e a tradição também foi aumentando, ao ponto de a prefeitura ter que hoje ter um terreno próprio, plantar os eucaliptos para fazer a confecção da fogueira, que antigamente era de 5, 6 metros, 10 metros, hoje já estamos aí com 30, mais de 30 metros. O raio caiu na casa do bisavô do prefeito, que desde menino convive com a fé e a devoção a São João Batista. Nós crescemos, assistindo essa devoção, a fogueira era construída de frente para minha casa, o povo ingaiense se identifica demais com a festa, é um orgulho, é uma honra para nós realizarmos essa festa. Ela se identifica com a nossa própria identidade. Falar de Ingaí é falar da fogueira, é falar do próprio povo de Ingaí. A festa é o orgulho de Padre Leonardo, que aprovou a participação de toda a comunidade. Para mim, como padre, é uma alegria muito grande perceber como que o povo tem esse carinho imenso, como que o povo recebe tantas graças, tantas promessas cumpridas através de São João Batista.